música a toda hora, é sempre assim, sempre a abrir. Quiser ouvir boa música? 90.9 Catedral do Rock. Catedral do Rock. Na vanguarda da produção nacional. Catedral do Rock. Dead.
Sim, boa noite. Levan's Dimension. Boa noite. Diana Rosa, Filipa Simões, Pedro Marques, Carlos Costa. Um quarteto que existe há cerca de 2 anos, assina como Levan's Dimension. Acabamos de ver aqui o tema Adrift, do EP de 2014, o único que a banda tem editado até à data. Chama-se Odyssey. A banda é de Lisboa. As meninas são de Évora. Sim. Os meninos são da Amadora, mas a banda é de Lisboa. Certo. Mas realmente nunca tínhamos pensado nisso dessa forma. Olá, boa noite. Vocês têm este projeto há cerca de 2 anos. É um projeto que sofre influências essencialmente a nível sonoro de que género? De precisamente todos os géneros. Menos kizomba e hip-hop, já sei. Não, chega mais... também. Hip-hop também, ah, chega demais ao microfone, cara. E eletrónica também, okay. Daí os efeitos estranhos que existem pelas músicas. Mas é assim, é um bocado todos os estilos de metal, vá, sendo um bocadinho mais explícito, porque todos temos influências um tanto ou quanto distintas, e então trazemos todas as nossas influências. Agora, sendo um bocadinho mais específico, porque isto que acabou de não responder absolutamente nada à pergunta, nós temos como inspiração o movimento progressivo, post-rock, post-metal, e também muito o groove. Espero que seja nítida a parte do groove. O groove é para dar mais dinâmica àquilo que vocês estão a fazer. Exatamente. Tornar mais dinâmico o vosso trabalho, é isso? É isso. Nada de kizomba. Nada. Depende, assim, a kizomba também tem bastante groove, portanto. Entendi, e de que maneira? Exatamente. E de que maneira? Pode haver. Mas é outro tipo. Tem groove a mais. Até hoje nunca tivemos ninguém dançar o esquema. Diz lá, Pedro, chega-te ao micro. Estava a dizer que até hoje não tivemos ninguém dançar o esquema durante o concerto. Mas eu espero um dia acontecer. Ninguém suficientemente inspirado alcoolicamente para poder fazer essa coreografia. Provavelmente é esse o problema. É. Senão, um destes dias vocês vão ter uma dessas coreografias ali, no público. Acho que vamos sentir realizada se isso acontecer. Olha, a Diana, a vocalista, diz que vai se sentir realizada. Mais uma para ouvir, Shades of Personality. Just to wind you, to make
Levant Simation. Liricamente, como é que esta banda absorve influências? Influências líricas? Sim. Isto tem a ver contigo, não é, Diana? Sim, estou a ver que sim. Está a saber? Está, eu também. A ver e a ouvir. Mas sim. A nível daquilo que a nossa mensagem transmite, temos no fundo um tema que surgiu e todas as nossas músicas andam um pouco à volta dessa história. Qual é? Portanto, tem a ver com entrar um pouco em conflito interno, entrar em descontentamento com aquilo que se passa na nossa vida e que nos rodeia. E chegar a um ponto de revolta em que temos vontade de cortar com tudo e partir para o outro lado. E isto pode ser interpretado tanto a nível literal como partir daqui para outro sítio, ou até uma viagem mais introspectiva. Isso que tu estás a dizer, o canto lírico aqui colocado, achas que enriquece mais a sonoridade dos Eleventh Dimension? A nível do registro vocal? Sim. Sim, no fundo faz um pouco o balanço com o lado mais groovy, mais pesado da música. A voz acaba por contrabalançar um pouco. Nós usamos sempre voz limpa, melhor eu uso sempre voz limpa. Não há tanto aquele lado mais tipicamente associado ao metal dos guturais. O registro acaba por ser assim e contribui também um pouco para o lado mais ambiente, mais etéreo, queremos dar um bocadinho à música. Que é aquilo que vocês pretendem. Sim, sim, sim. Com a vossa sonoridade. Sim. Exato. We'll be right back.
considerada a artista mais camaleónica e a mais irreverente do panorama musical português, a Ana Malhoa vai comemorar os seus 30 anos de carreira no Coliseu dos Recreios, em Lisboa, com um espetáculo único. Dia 10 de outubro de 2015, às 22 horas. Reserve já o seu lugar nos locais habituais. Global Chance. Remodelações ao seu gosto. Com serviços em recuperação de edifícios antigos, arquitetura, design, certificados energéticos. Global Chance. Realizamos todos os trabalhos no ramo da construção civil. Empresa com alvará certificado. Contactos. Rua Comandante Francisco da Silva Júnior, 7, Montijo. Telefone 211-500-400. Telemóveis 968-104-739 e 938-878-235. Tem algum problema? Chame o homem da Global Chance. Global Chance, aquela máquina. Festival Bardoada e AJ Coy, 2 e 3 de outubro. Espaço Contrafação em Pinhal Novo. Vai ser um fim de semana onde quem dita as regras é o Rock. For the Glory, 31, Mose Implosion. Um Céu Azul. Switch Dance, Low Torque, Pesticida. Ram. E muito mais. Dias 2 e 3 de outubro, o Rock vai invadir o Pinhal Novo. Festival Bardoada e AJ Coy. Espaço Contrafação em Pinhal Novo. Apoio Popular FM, a rádio da música portuguesa. Já imaginou ser desafiado a escolher o alinhamento musical de um programa de rádio? No Passo para Cá, isso é possível, pois basta ligar, optar e dedicar. O espaço musical é seu. De segunda à quinta, entre as 12 e as 14 horas, conte com Pedro Ramos Bichardo no Passo para Cá, Popular FM, a rádio da música portuguesa. Música a toda hora, é sempre assim, sempre a abrir. Se quiser ouvir boa música, 90.9 Catedral do Rock, o metal de Portugal.
Odyssey to a Change. Diana, este Sim. álbum, ou melhor, este EP é temático. Exatamente. Porquê ser temático? Porque fez sentido para nós organizar a nossa inspiração desta forma, digamos assim, trabalhar sobre um fio condutor. E, aliás, ao início acabou por ser um pouco por acaso, não tínhamos propriamente planeado que isso acontecesse, mas à medida que fomos compondo, percebemos de que as coisas estavam, de certa forma, ligadas e que faria sentido escrever essa história em torno desse tema. Acabou por acontecer sem ter sido planeado. Acabou por acontecer por ter sido planeado, mas levou muito tempo a ser concretizado, não foi? Este EP, sim, nós... A história e tudo, a partir do momento que vocês decidiram aquilo que iriam fazer, envolveu o trabalho durante algum tempo, sim, ou nem por isso? Sim, até porque nós fizemos tudo sozinhos. Portanto, depois de compor as músicas, decidimos que estava na altura de gravar, produzir este EP, e optámos por fazer tudo... por nossa conta. E então, por acaso, levámos algum tempo a gravar. Nós levámos... Você foi 2 meses a gravar? 2 meses? Sim. A gravar o disco. O disco chama-se Odyssey. Tem uma capa que foi concebida pelo Pedro Lopes. Exatamente. Uhum. E reflete exatamente aquilo que é esta Odisseia? Sim, reflete esse ponto. Tal como eu disse, todas as músicas que nós temos compostas, mesmo aquelas que vão surgir no álbum, dão continuidade a essa história. Mas o EP ficou num ponto. Está como que suspenso. A história não está terminada. E o cliffhanger à Game of Thrones. Vem outra história. Exatamente. E aí... Outro disco. É isso? Sim. Vai vir um álbum que vai pegar nestas músicas. As músicas vão estar incluídas no álbum. Vamos fazer agora uma produção melhor destes temas. Ou seja, vão regravar estes temas. Vamos regravar os temas, exatamente. E vai haver mais temas e vai haver uma continuação da história e a conclusão da história. É bem dizer, nem é bem, não é só a continuação, é mais ainda do que isso. É assim, essas músicas vão estar inseridas no álbum e digamos que fazem parte da história. Ou seja, vai ser, se o EP for a história, o álbum vai ser a versão longa e mais pormenorizada da mesma história. Acho que é, se calhar, a melhor maneira. É o director's cut. Exato. Essa história, no fundo, fala sobre o quê? Assim, generalizadamente. Sim, como eu disse há pouco, tem a ver com alguém que está descontente com a sua vida e as pessoas à sua volta. Há muita gente. E decide... Vocês, esta história, sim, não vai terminar nunca. Não, e até porque cada pessoa irá interpretá-la à sua forma. Pelo menos é isso que pretendemos. Não há um significado assim muito literal. Penso que cada pessoa vai ouvir e ter uma interpretação para si. Mas no final do álbum vai ter um vai fim. Revelar, vai, sim, ter um fim. E o final vai ser feliz? É. Diana. Sim, vai chegar a um ponto. Vai chegar a um ponto. Não podemos adiantar muita coisa. Claro. Mas spoilers, não é? Tem que ter um, sim, final. Tem. Esse final, e está bem definido. Já está tudo concebido, portanto, para o álbum. Ok. Vocês vão fazer esse disco, vão, digamos, regravar estes temas, vão dar-lhes uma roupagem, se calhar, mais completa do que aquela que nós estamos aqui a ouvir. Ou seja, trabalho, sim, de produção, uma vez que isto é um trabalho autoproduzido, serviu muito de experiência àquilo que vocês pretendiam fazer, serve também de ideia e de aproximação à sonoridade que a banda quer definir e à forma como quer que os temas resultem. A parte lírica vai estar presente, não é? Claro. O Carlos e o Pedro não vão cantar. Não. O Carlos vai. Quem sabe, liga. Sim, não podemos estar a dizer. Carlos, quando cantas, que roupa é que vestes? É assim, ponto número 1, eu não canto, para as pessoas ficarem descansadas. Não me vão ouvir cantar, podem estar descansadas, vão-me ouvir fazer alguns growls, alguns grunhos, vá, falando em português, mas podem ficar descansados, que não é nada que vá magoar os ouvidos a ninguém. Pelo menos vamos tentar. Exato. Se ficar muito mal, a gente na produção também corta aquilo, abaixa o volume. Mas afinal, ele vai grunhir para quê? É pá, ele vai grunhir porque a gente precisava de uma besta na banda. Sério? E achávamos que o Carlos tinha a vocação indicada para isso. Pronto, foi isso. E porque se fosse eu a cantar, o álbum não tinha vendas. Era por isso, simplesmente não tinha vendas. E calhou o Carlos. Teve de ser o Carlos. Pronto, está certo. Porquê este nome da banda, Eleventh Dimension?
Isto é uma décima primeira dimensão. Pronto, tá pronto, fala, portanto, o Carlos. Carlos é o olha, ele não vais, ideia, não vais responder a grunhir, que é para a gente perceber a resposta. Certo, certo, certo. Okay. Eu vou fazer um esforço para falar como uma pessoa e não como uma besta, não é? Como o meu caro colega de banda que se calhar não chega a Lisboa hoje, disse há bocado. Ah, pois, o Carlos é que vem conduzir. Pronto, agora um bocadinho mais a sério. É assim. Ele vai mesmo ficar aqui. Exato, okay. Exato. Espero que o chão não seja duro, porque ele tem que dormir, que amanhã tem que ir trabalhar. É perto aqui, temos um cemitério, sítio tranquilo. Aí tem com a escadinha na boca. Tem, sim, sim. Podem pensar que é mentira, mas é verdade. Mesmo um cemitério aqui ao lado, portanto, isto é um sítio tranquilo, propício. Ou então fica a fazer companhia. Olha, não te preocupes, Pedro, porque depois da meia-noite ficas com Deus. Então fico bem entregue. Então, Carlos, diz lá o nome da banda. Então é assim, 11th Dimension vem... Nós demorámos bastante tempo a arranjar o um nome para a banda. Porque nós passaram pelas dimensões todas até a décima primeira. Foi, exatamente. Okay. Porque queríamos qualquer coisa que... tínhamos vários requisitos. Um deles era gostarmos do nome, em termos de sonoridade, vá, estética, digamos assim. O outro era que nos colocasse dentro do meio ou nos aproximasse de outras bandas que nós temos como referência, não como inspiração, mas como referência no sentido de queremos tocar com elas ou estar inseridos no mesmo meio que elas. E nesse sentido andámos à procura, andámos à volta de vários nomes relacionados com ciência, com astronomia, coisas desse género. Chegámos a 11th Dimension, quando alguém, que eu sinceramente já não lembro quem foi, fui eu que falei na teoria de cordas, ok, pronto. sério que não me lembrava, mas pronto. Quando alguém sugeriu a teoria de cordas, uma coisa da física, não interessa, que diz que o mundo existe em 11 dimensões. E nós, como somos umas pessoas extremamente modestas, não, então nós somos a última. Somos a última de todas. E foi assim que ficou o Helena. Termina na 11ª. Exatamente. As dimensões. Exatamente. Que... Nós somos a cor número mais elevado. É uma questão de modéstia, uma questão de... Já não te lembras quem é que deu essa ideia? Não, não. Pelos vistos fui eu. Pois. Muito bom. Ok, em palco, a banda é apenas com os quatro elementos que aqui estão, que são sim. Os quatro. E mais um computador. E mais um computador, porquê? Sim, é um computador que, portanto, nós temos segundas vozes, temos samples, e é, portanto, por acaso até sou eu que meto ao vivo as samples. Pronto, e as segundas vozes e as samples são feitas através do computador, portanto temos tudo gravado e quando é necessário tem que ser feito através do computador. Até porque eu costumo tocar com o metrónomo. Pronto, e o metrónomo também vem no computador, tem sempre os meus fones. Diz a Filipe então que o computador é necessário e vens a reforçar aquilo que o Carlos já tinha dito da influência da eletrónica. Exato. Na banda. Porque a sonoridade que a banda tem, evidentemente que ao vivo, ou teria alguém que fosse teclista, que não tem, ou teria alguém, um DJ daqueles lá da Amadora. É sempre mas possível. Mesmo assim não ia ser suficiente, porque a Diana teria que se dividir então em várias para vozes. Para cantar as vozes todas que gravei. Que ela, como já pudemos ouvir, temos segundas vozes, os cores, e quartas e quintas. Tirando os grunhos. Mas os grunhos são mesmo feitos ao vivo, não é no computador. Mas já agora falou-se no teclista e nós durante algum tempo ainda tentámos trabalhar com o teclista. E é como a Filipa disse, não, vimos que não era por um lado não era suficiente, por outro lado era demasiado, porque nós temos aquelas os samples, os sintetizadores e por aí fora, mas não ocupam um espaço na música toda. E chegámos à conclusão que, por um lado, ter uma pessoa com sintetizadores não era suficiente pela questão das vozes, pela questão de uma série de outras questões. Por outro lado, era demais porque ia ser uma pessoa que ia estar a tocar, se calhar numa música de 4 minutos, ia estar a tocar um minuto no total, ou menos até. Exato. Diana Rosa, Filipa Simões, Pedro Marques, Carlos Costa, muito obrigado por terem vindo até aqui. Obrigada. Obrigada pela oportunidade. De Lisboa e até uma próxima oportunidade. Vamos ficar à espera do álbum.
e da história toda. Porque estes quatro capítulos soam um pouco. Montijo, Montijo. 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 Montijo.